Olá, tá vendo mais um vídeo aqui de unboxing do Acupuntura Omega Tx, só que dessa vez a minha tia não deixou de ajudar. Tem uma coisa aqui atrás que é só um objeto qualquer, mas enfim. Vamos pro o que interessa, esse carinha. E Antianossauros, que aqui pra mim, quando tô olhando aqui na câmera, tá ao contrário. Mas enfim. O QR Code, vamos olhar mais tarde. Vamos olhar o carinha. Vamos abrir. A produção não quis me ajudar dessa vez. Não sei manusear muito bem a tesoura. Agora tá quase livre. Não deve estar vendo nada. Se enroscou. Ou achando que tinha que desenroscar e tinha que arrancar. 3 minutos de unboxing. Consegui. Livrei ele da caixa. Aqui. Ele morde esse botão aqui da cauda. E também mexe a cabeça de acordo com a cauda. Cara, desde frente é engraçado. Enfim. Ele consegue ficar assim, eu acho, no máximo. Ok, acho que. Por que essas pernas são tão juntas? Agora sim. Deixa em posição tipo assim. Enfim.
também abre os braços. Sei lá, por... Sei lá, aparentar ser maior, mais ameaçador. Não podia, sei lá, ficar assim, reto. Então, em posições mais defensivas, tipo, uma defensiva não que ele se defende atacando. Deixa eu ver. Primeiro tá chato, hein? O celular tá caindo o tempo inteiro. Só mais assim, ó. Enfim, isso foi review. Ah, pera. Esqueci de uma coisa. Comparar ele com outros jogos da minha posição.